E aí pessoal, tudo certo? Tudo bem? Tudo na paz de Deus? Vou mostrar a vocês aqui, ó, a terceira safra deste ano, tá? 2024. Hoje é 17. Desculpa aqui, 17. Tá bem? Olha só. Olha só. Então é isso. Terceira safra esse ano, jabuticaba. Então, espero que vocês tenham gostado. Fica com Deus de vocês. Até a próxima.